Olá, eu sou o pastor Hélio Carnassale e hoje, dia 12 de março, terça-feira, estamos aqui mais uma vez para a meditação diária, que tem como título Igreja. Texto: Igreja gloriosa, sem mancha, nem ruga, nem coisa semelhante, porém santa e sem defeito. Efésios 5:27. De dentro do barco, Cristo passou a falar para aquele grupo. Contou-lhes que, no reino dos céus, um homem tenta sobreviver semeando e trabalhando dignamente no que lhe for possível, mas que seu inimigo se dedica a complicar as coisas, plantando discórdia e desavença entre todos. Sugeriu que não se dedicassem a eliminar esses elementos, pois não saberiam quem tem boa vontade e quem não tem. Propôs que, em vez disso, se dispusessem a viver segundo os verdadeiros princípios do reino dos céus. Assim começou a história do cristianismo e da igreja. Fico imaginando o sorriso debochado de alguns céticos quando me atrevo a falar da igreja. Só falta eles me lembrarem a citação de Alfred Loisy: Jesus anunciou o reino. E o que veio foi a igreja. Não é sobre essa igreja que estou falando. Falo da igreja, a do reino dos céus, a de Jesus. Falo de uma igreja em que existe uma comunidade de pessoas modestas, visto que sabem que são criaturas de Deus e que, na humildade, há crescimento. Falo de uma igreja que é uma comunidade de iguais, que não discrimina, pois tem a certeza de que todos somos filhos de Deus, sem nenhum tipo de distinção. Falo de uma igreja que é uma comunidade sem últimos nem primeiros, pois os rótulos são coisas do passado e todas as oportunidades convergem para a eternidade. Falo de uma igreja que é uma comunidade extrovertida, que se preocupa tanto com os que foram embora quanto com os que não querem entrar, pois a atitude tem mais importância do que a situação. Falo de uma igreja que é um espaço que supera os limites políticos, sociais e históricos. Supera os limites políticos porque é um reino sem fronteiras, sem alfândegas, sem bairrismo. Supera os limites sociais porque elimina castas ou status e aposta em um retorno à nossa verdadeira identidade, iguais perante o universo. Supera os limites históricos porque levanta a possibilidade de uma nova paisagem, o céu em nosso coração. Ao mudar as histórias cotidianas, ela reescreve a história do cosmos. Estou falando da amada e fiel noiva de Cristo, nós. Não somos perfeitos e nunca seremos plenamente nesta terra, mas somos fiéis aos ideais do reino de Deus. Sejamos a igreja, façamos a diferença. Vamos orar? Senhor, que mensagem desafiadora para nós vivermos em nosso dia a dia a realidade da Igreja de Cristo. Ajuda-nos a vivermos esta realidade em amor. Amor a Ti e ao próximo. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Um abraço. Até mais.